O que vocês acham dessa? Arceus Premium. Foco não. Água límpida e clara. Água. Tudo bem? Tudo bem. Água. Cincho. Meditite. Meditando. Vamos lá. Dew Pider. E um... Não. Já. Colecionadores de todo o Brasil, esse é o seu canal de cartas, produtos de Pokémon. Olha isso aqui. Hoje começa a saga. É o segundo episódio da saga, né? Em busca da Lugia Dourada, que eu não tenho, e da Lugia Super Top Premium, que eu não tenho também. Nem a Full Art eu tenho, pra vocês terem uma noção, e eu preciso adquirir elas. Então eu vou abrir um monte de booster box até conseguir. Elas são da Meruru. A loja Meruru. Você quer essa booster box? O link tá no comentário fixado. E olha só, tá vendo essa box aqui? Essa box maravilhosa, VMAX aqui, ó. Ok, tá vendo? Eu vou abrir. Será que eu vou abrir amanhã? Domingão? Domingão, será? À noite? Será? Não sei, ainda não sei. O que vocês acham dessa? Arceus Premium. Vocês querem que eu abra essa? Será que eu vou abrir? Se não der, se eu vou abrir depois. Então, marca o sininho, verifica a sua inscrição no canal, dá aquele seu like sempre, pra gente ver se vai dar bom. Então vamos lá, um feliz ano novo pra vocês. Claro, começamos 2023. Comprei, eu investi nessas boxes aqui. Eu vou abrir daquele jeito maravilhoso que vocês conhecem. Então, de vários estilos pra gente se divertir. Vai ser rápido e divertido. Aqui vai no leque, o primeiro no leque. Fione! Então não foi Fione. Os do leque vão ser mais rápidos, tá? Pra gente se divertir aqui juntos, né? Aqui pra você que consegue, que joga Swablu. Slix! Hatuma! Metang e uma garota Furizode. Tá bonito esse design. Nossa, é o Fluffy! Beleza? Beleza? Deu bom? Deu bom? Por isso que não ia vir nada. Fluffy tá aqui, depois eu... depois, claro. Eu protejo aqui com os meus produtos, meu site aí na tela aí. Quer produto? Até combo de carta que eu vendo, bem mais barato do que o normal. Eu vendo 20% mais barato que na Liga. Tá, alguns 10%, alguns 20%, às vezes eu vendo por 30%, tá? Então, as cartas que eu tiro, faço bastante troca. Como eu sou um colecionador, né? Troco, vendo e faço doação também nos encontros, tá? Se você quiser me mandar alguma coisinha por correio, eu não tenho caixa postal, tá? Eu recebo nos encontros, tá bom? Enderi! Ok? Delphox. Opa, Ponyre! Energia, é claro, energia de raio. Não é um Dolphin, holográfico aqui, ó. Tá bem legal, nunca vi essa arte do Dolphin. Ó, bonita, Veronete clássico, Hounds, nervosinho e o aroma cativante. Tinchou, vamos ver se agora vem alguma... Opa, qualquer cor, qual cor não. Água límpida e clara. Água, tudo bem? Tudo bem, água. Cincho, Meditite, Meditando. Vamos lá, Dew Pider e um... E foi, é claro. Ho-Ho! Olha só, Ho-Ho. Ho-Ho é o Papai Noel que faz. Calma, é o Ho-Ho, é a nossa ave lendária. Olha que legal, ave de fogo lendária, maravilhosa. Vamos chegar perto aqui. Legal, hein? Legal, essa arte é legal, né? Legal é ter a Full Art, essa é legal. Vamos deixar aqui duas já. Nessa booster box maravilhosa. Duas. Vamos lá. Essa aqui. Olha, Dragonair. Bonito Dragonair. Não pode deixar. Olha, Dedenne. Nervosíssimo Dedenne. É, meus amigos. Olha aqui. Beldum. Stunfanks. E um Drowsy. Classiqueira Drowsy. Ele tá aqui. O que tá acontecendo com ele? Ele tá sonhando? Ele tá loucão? Tem uma... São essas coisas em volta dele aí. Será que são espíritos? Não sei, não sei. Vamos ver agora. O Fenneki. Agora sim, é claro. Verde. Verde. Tô bem, hein? Tô bem, ó. Fenneki e Molga aqui. Tá aqui. Fenneki, pelos na orelha. O único bicho que é perdoado é minha gatinha. Olha só, pedra selada. Bonita pedra selada. Aqui.
aqui pra vocês. E agora a energia é óbvio, de luta. Luta cravar, não. Dewpider, Fampi, não, não, não. E um Arcan. Vamos lá. É claro. É claro. Fire. Raio, elétrico, Wailmer, Dratini, Phoebus, não, Lilligant dançando nas estrelas do amor da lua, dançando com uma bailarina, que ela vai te atacar. Pikachu, bailarina que vai te atacar. De novo, Pikachu e Dedenne e o Togedê Maru. Não. Já. Fiquei nervoso, derrubei tudo aqui. Derrubei tudo de fogo. Galera, olha o que eu tirei, já fiquei feliz. Lugia Rainbow. Simplesmente isso. Meu Deus. Que sorte. Que sorte! Ó. Isso aqui eu falei no vídeo de ontem, que essa parada aqui é só pra te acostumar com as EX que vão voltar, tá? Porque na maioria das vezes é tudo full art, né? Olha que lindo. Esse lado você vê assim. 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 É outro mundo, né? Calma. Vocês viram? Não deu pra ver, né? Foi muito rápido, né? Tá. Energia de luta. Psíquico. Tem alguma coisa aqui. Eu não sei se é. Estou louco. Eu abri muito rápido. Panery. Drowsy clássico. Olha. Lupani. A evolução da Panery. Olha só. Por que os caras... Os caras aqui do Brasil escolheram Espada Arnaldo, Escudo Beto. É complicado. Mas é legal. Legal. E já são personagens ridículos, né? Com esse cabelo ridículo, né? O cara que tem o cabelo de um escudo, o cara que tem o cabelo de um... Aí tudo bem, né? Mas... E deve ter gente que adorou isso aí, achou uma piada engraçada. Eu não, mas isso não tem problema... Como assim? Como assim? Não é isso, não? Como assim? É isso? Deixa eu proteger aqui com o meu... Vamos ver a diferença. Vamos ver a diferença. Na mesa você box, ho-ho, Lugia e Lugia Rainbow. É isso? Olha a diferença, ó. Que louco. Meu Deus, que sorte. Só falta ser a Premium aqui, né? Acho que não vai, não. Não pode ser uma Premium junto com uma Rainbow, né? Bom, acabou, né? Tem um monte de pacote ainda, né? Opa! Grama e... Olha, Redragon! Redragon! Raio do dragão aqui, ó, no meio do nosso Red Gigas, né? Da vida, que é o Red Dragon, na verdade. E aqui, ó, aonde ele segura, tem a cara de um dragão, ó. Que doido. Percebe? Seria o olho do dragão. Bem legal, essa arte aqui é bem top, cara. Olha, Shiny! Nossa, que lindo! Tsarina! Linda Tsarina Shiny! Ó! Oh. Olha só! Deixa eu chegar mais perto. Quer dizer, ela não muda muito, né? Quer dizer, o cabelo muda, né? O cabelo é mais rosa claro, né? É isso? Seria isso, né? Mas eu não gosto muito desse Pokémon. Eu acho que esse Pokémon foi desenhado muito nas pressas, assim. Mas muita gente gosta de Sarina. Muita gente. Aqui tem, se eu chegar mais perto aqui tem textura. Mas é bom a gente não gostar de tudo e... Né? Você que tá assistindo pode amar. Se você ama a Sarina, escreve nos comentários. Você não gosta de Sarina, acha que é um Pokémon que não é tão bem feito assim? Coloca no comentário. Quer que você escreva tudo. Tudo, coloca aí. Eu dou coraçãozinho pra quem amar, pra quem não amar. Coloca aí. Coloca aí, tá? Depois eu protejo. Hatuna.
Que é isso? Calma, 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 calma. Aqui é um ronron, né? Rotom, Bunnery, Dripai, Toxapex. Nossa, o Reshiram. Olha o Reshiram. Caramba, brother, que bonito. Olha aqui. Olha o efeito de fogo, ó. Tá vendo? Olha o efeito de fogo. Olha o efeito de fogo. Olha o efeito de fogo. Chega mais perto pra vocês perceberem. Ó, quando você vai virando na luz, ó. Tá vendo aqui onde tem o relevo? Ó. Nossa, full art do Reshiram. Caramba, bonito, hein? Os cortes aqui, vamos ver o corte. Faz tempo que eu não analiso os cortes, tão empolgado que eu tô. O corte tá ótimo, não tá. Lembra das cartas que eu mostrava pra vocês aqui? De carta V-Max toda arrebentada? Coloca aí nos comentários se você lembra disso, se você me segue. Você lembra? Coloca aí, serve aí, eu lembro. Só escreve, eu lembro do coraçãozinho. Só escreve, eu lembro. E aí eu vou entender que você chegou até essa parte do vídeo. Então, quem escreveu, eu lembro. Que eu sei que viu o vídeo. É, até agora. Até o final. Tem gente que pula o vídeo, né? Não vê tudo, né? Altaria! Caramba, hein? Essa box tá linda, hein? Essa booster box, hein? Essa booster box tá linda, hein? Deixa eu pegar mais de perto aqui pra vocês verem mais de perto. E você quer essa booster box? Quer comprar pra você? De presente pra alguém? Pra você mesmo? Se presentear, tá no link do comentário fixado na Miru! Aqui, ó. Na Miru. Essa treinadora aqui é forte, dela é caríssima. Só ela. E os dois últimos pacotes. Eu vou decidir aqui, ó. Pra gente encerrar, é claro que vai ser energia. É óbvio que vai ser energia de fogo de novo. Tudo bem. Mas sim, essa eu acertei tudo, hein? É, quer dizer, tudo não, acertei várias. Olha que legal, Rio Nicholas. É o Nicholas, mais um Pokémon alegre e feliz. Esse vira um bicho ruim, viu? Esse vira bicho ruim. E pra finalizar, é claro, o vídeo. E é claro, energia de raio metal. Sandile, Shroomix, Togedemaru, Meowstic e... Olha como ele tá. Uma Star. Uma Star maravilhoso, uma Star. Aqui pra vocês, lindo Mastar, não, lindo nada, maravilhoso nada. Ele tá mal, ele tá assim. É isso aí. Então vamos ver quantos foram no final aqui. Deixa eu ver, dá uma olhada aqui, meu Deus do céu. Quantas foram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foi muita sorte? Ou tá todo mundo. Você já abriu uma dessa aqui? Escreve aí nos comentários. Caramba, hein? Desculpa, hein? Beijo no coração de vocês, até amanhã. Será que amanhã vai ser? Amanhã é domingão. Vai ser esse? Ou será aí? Ou será que não? Um abraço pra vocês. Tchau. Fiquem com Deus.